Os banheiros modernos estão cada vez mais presentes nas casas e apartamentos. E antes de qualquer coisa, eles devem ser práticos e funcionais para os moradores. O cômodo deve aproveitar os espaços de forma inteligente, principalmente em imóveis com espaços reduzidos. O design de um banheiro moderno deve preservar linhas retas e limpas, além de possuir detalhes em pontos focais. O conceito de moderno pode estar ligado a diferentes estilos. Um banheiro é moderno devido a várias características, uma vez que moderno remete a alguma tendência que não é comum a todos. Então, esse conceito pode estar ligado à tecnologia, ao estilo vintage, algo que remete a um lugar zen e natural, mas na grande maioria, o conceito está ligado à tecnologia e às linhas mais limpas. Muitas vezes, o morador consegue transformar o banheiro sem ter que fazer uma reforma ou algo muito drástico. Cada tipo de cômodo pode receber alguns toques de modernidade com dicas simples e acessíveis. E no vídeo de hoje, vou te dar dicas para deixar o seu banheiro moderno. Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Dênia. Se você é novo por aqui, já deixa o seu like neste vídeo, se inscreve no meu canal e compartilha este vídeo com seus amigos para que ele possa chegar a mais pessoas. Ativa também o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo. Tem vídeo toda terça e sexta aqui no canal. E me segue lá no Instagram, @arquidenia. Atualmente, o banheiro moderno preto transpassa uma decoração altamente sofisticada, elegante e com grande impacto visual. Essa aposta é, sem dúvida, uma decoração para você acertar em cheio. A decoração maximalista não é nada básica. Compõe uma decoração dramática com grande tendência para banheiros modernos. Sabe quando você entra em um lugar e a decoração não passa despercebida? São esses detalhes que esse tipo de decoração traz. A luz de LED chegou para ficar, não é mesmo? A tendência permite a instalação em qualquer cômodo da casa. O visual garante um astral mais chique, um up no visual do ambiente. E no banheiro não seria diferente. Aposte em luzes de LED atrás do espelho para deixar o seu banheiro mais moderno. A cor está muito envolvida nas tendências atualmente. Se você gosta de tons sóbrios, pode apostar nas paletas como cinza, preto, verde e azul. Harmonizar esses tons no banheiro são excelentes pedidas. Outra dica que você pode apostar no seu banheiro moderno é a pia industrial vintage. A harmonização da madeira com mármore traz uma textura super diferente e elegante para compor o ambiente. Quando penso na união da madeira com o mármore, a decoração clean ganha um espaço incrivelmente aconchegante e moderno. O banheiro spa é uma tendência ultimamente. Sua ideia original é trazer conforto para o ambiente, um espaço aconchegante para o indivíduo descansar. Com uma pequena reforma, você garante um espaço inovador e atraente para curtir e relaxar. O banheiro com banheira ou hidromassagem é o tipo de banheiro que requer espaço para relaxamento e acessórios como sais de banho e buchas naturais, que podem ser guardados em bandejas e potinhos de vidro, para ficarem à mostra e se tornarem parte da decoração. Pede uma atmosfera luminosa, natural com velas, que também pode fazer parte da decoração do banheiro. A tecnologia vem na escolha da banheira ou hidromassagem, peças que contam com opcionais que transformam um banho em um verdadeiro spa com cromoterapia e diversos tipos de jatos e bolhas. Geralmente, o banheiro com tons neutros reflete a personalidade dos proprietários. Por isso, para torná-lo moderno, é possível criar pontos de interesse com brilho que podem estar tanto nas estruturas de metal de banheiro, como torneira e porta-toalhas, como em decorações de vidro ou metal nas pias e paredes. As cores vibrantes trazem energia e o lúdico.
Apenas as cores já podem trazer a ideia de modernidade para o cômodo, mas é possível contar com louças e metais para ajudar a compor a decoração. Para deixar o banheiro pequeno mais moderno, é preciso investir nos detalhes. O espelho pode ter um formato diferente e os metais da torneira e chuveiro podem ser de algum material menos comum que o inox. O banheiro pode vir com paredes de vidro ou integrado com o jardim. Neste tipo de banheiro, é preciso ter cuidado com a visibilidade. Às vezes, é necessário colocar cortinas tipo rolô para assegurar a privacidade. Como o visual do jardim faz parte do banheiro, o cuidado com o paisagismo moderno e contemporâneo pode acabar contando mais do que o do próprio banheiro. As cores neutras e claras são muito utilizadas em banheiros modernos. Elas deixam o espaço com ar mais limpo e o morador pode aproveitar para usar cores mais fortes em alguns pontos estratégicos. Já as cores mais escuras dão um ar de elegância à decoração do banheiro, mas para utilizá-las é melhor possuir um ambiente maior e dar uma atenção especial à iluminação do cômodo. É essencial ter referência quando se trata de ambientes e estilos de decoração. Um banheiro bem decorado dá um charme bem especial para a casa. Os móveis e prateleiras de madeira são mais uma tendência para os banheiros. Os móveis de madeira clara vão combinar muito bem com os banheiros mais claros e iluminados. Nesse design, para combinar com os móveis, escolha os tons mais claros. Para as paredes, escolha revestimentos ou cores claras como branco, off-white ou bege. No chão, pode apostar em tons cinza claro. E para finalizar, os acessórios de aço combinam perfeitamente. O mármore é sempre uma excelente opção para decorar o banheiro e ele sempre vai estar na moda. Possui inúmeras vantagens práticas como durabilidade e facilidade para limpar, mas ele também tem uma vantagem estética, pois está sempre na moda e pode ser combinado com outros estilos. As bancadas de mármore são vistas com frequência em decorações para banheiro, mas a grande novidade é utilizar esse tipo de material para o revestimento e o chão. E as peças usadas não precisam ser sempre brancas. Peças mais escuras estão sendo muito buscadas. As peças e acessórios pretos são uma combinação perfeita para os designers em mármore e criam um visual super moderno que está super na moda. Agora que eu te dei algumas dicas sobre banheiros modernos para você decorar o seu banheiro aí na sua casa, deixe aqui nos comentários se ficou alguma dúvida, se você tem alguma sugestão nova ou se você fez algo diferente no seu banheiro que você gostaria de compartilhar aqui no canal. Deixo vocês com inspirações de banheiros modernos para aguçar a criatividade.
vídeo de hoje fica por aqui. Beijos e até o próximo. Tchau!